pessoal, como vocês estão? Como vocês estão? Então, galera, eu vim aqui mais preparada porque no outro vídeo que eu vim, eu tinha 0 diamante e tinha a classe da lanterna e eu só tinha 23 dias. Então, hoje eu voltei com 251 dias. Eu tô tentando chegar até 1000 de dias, só que eu não tô conseguindo, só que agora eu tenho 40 diamantes, sabe por quê? Porque eu gastei com a classe Alien. E a classe Alien, ela é 100 reais. Então, bora jogar, galera. Vai ser só eu mesmo jogando. Eu vou só aumentar a fogueira e depois eu vou ficar coisando. Eu vou deixar a fogueira até o nível 3. Então, galera, a gente tá no dia 1 ainda, por causa que a gente tá coisando aqui. E eu poderia já salvar a primeira criança. Ai, que susto. Só que eu vou salvar a primeira criança. Eu falei segunda ou primeira? Não, deixa. Vou jogar só um pouquinho aqui que eu tô com medo de apagar.
explicação. É isso. Tá bom. Que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Vou procurar um carvão aqui. Depois eu vou pegar os... Como é que fala? Tem carvão aqui. Ai, caramba. Vou abrir esse baú. Vou pegar mais um carvão que encontrei aqui. Ai, as coisas aqui. A fogueira ali. Agora eu vou salvar a criança. Ó, já até vi. Gente, eu vou dar uma pausa aqui, tá bom? Peraí, gente. Cadê? Aqui. Galera, voltei. Eu não tô mais na cadeira com fone.
porque daqui a pouco eu tenho que fazer algo. Aí eu vou gravar esse vídeo bem rápido. Só que eu fiz bastante coisa aqui. Eu fiz 2 camas já. Já tem essas bússolas. Já consegui aqui, tô com pouco materiais. Só que eu não vou gastar, que eu vou ficar com pouco. Só que eu ia salvar a segunda criança, só que eu não achei. Então eu deixei a árvore e eu fiz a madeira infinita, só que não ficou muito certo. Eu vou até quebrar ela aqui. Pra mim coisar a fogueira. Peraí, vou dar pausa de novo. Galera, eu coisei a fogueira no 5. Se eu aumentar mais fácil, vai ficar no 6. Eu vou tá perto do 6. Eu tô no nível 5. Eu vou coisar aqui a madeira infinita. E vou comer uma comida aqui, que eu tô com fome. Tô quase pra ficar com fome, quer dizer. Aí eu vou fazer a madeira infinita agora. Vai demorar um pouquinho. Agora vai ficar certo. Agora eu vou botar essa última plantinha. Pronto, finalizei já. Agora eu vou procurar madeira. E vou dar pausa de novo para o vídeo não ficar muito longo. Gente, eu vou botar uma